Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra e tantas belezas. Fabrico varas de bambu e foi com elas que eu vi. Como vocês puderam comprovar, também se pesca tucunaré com isca viva. Vamos lá, vamos tirar aqui e mostrar isso. Ó, escuta, pescar num lugar desse, ouvindo o som da natureza. Olha que privilégio. Franciele, eu não sei pescar com isca artificial. Não tem problema. Aqui na pousada Remanso Telespires, você pode pegar tucunaré usando isca viva. E se você quiser... Opa, vou soltar aqui, ó, ó, tchau. Se você quiser, até com vara de bambu você consegue pegar o tucunaré. Muito fácil, muito fácil. Varinha ultralight do Sr. Edivaldo Neves, né? Olha lá, faz o arremesso. Você pode pescar de duas maneiras. Você deixa na espera lá, ou você vai recolhendo e vai puxando. Aí o peixe puxa e você pisa. Facinho, né? Olha lá. Molinete. Eu não sei pescar com carretilha, não tem problema. Pesca com molinete também, ó. Não tem idade, gente. E não tem desculpa para não pescar. De família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra e tantas belezas. Fabrico varas de bambu e foi com elas que eu... Olha o tucunaré, gente. Aí, gente, ó, a piranha pegou esse aqui, ó. Arrancou o rabo dele, ó. Comeu o rabo do tucunaré. Vamos soltar ele rapidinho então para ele sobreviver. Nossa! Ana! Na isca viva, hein? Vamos lá!